E aí, pessoal do YouTube, Cadum na área. Hoje, dia 18 de julho de 25, olha quem encontrei aqui, cara. Um dos filhotes aqui tá afogando o ganso, olha lá, ó. Olha, flagrante delito. Vamos ter patinhos. Ó, ó, ó. Vamos ter patinho. Haha, coisa linda! Afogando o ganso, a expressão aí. Falou, pessoal. Cadum, cadum, olha lá. Flagrante delito. Vai, pessoal. Fui. E aqui tá o Cadum, né? Testemunha ocular da história. Tô voltando. Depois de 70, 90 dias. Coisa linda. Vou tentar terminar neles lá, ó. Ó.